Realidade é entediante, vai ver se entorpecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Morte da fome que induz os meninos a traficar. Vai matar ou vai morrer? Vem! Tudo bem, minha levada vai ser cerâmica. Já que o beat é das antigas, vem na levada gangsta. Será que cê vai ter pra trocar ou não vai? Na corda bamba, se tiver no slackline, cê cai. Por isso eu faço verso de ataque, tem a perspicácia pra demonstrar como eu faço isso com tanta eficácia que você fica até desnorteado com o que eu rimo. Quer que eu vou responder? O veneno rima, eu nem raciocino, só quero ficar escutando o que ele fala. Tipo, mano, esse mano tem a mente, não utiliza. Cê curte uma brisa e guerreiro vai pra Valhalla. Só quando ele bate no peito, veste a camisa, entendeu? Por isso eu faço, se comprometeu. Calma aí, 30 segundos e quem fiz foi eu. Vocês entendeu? Isso é o tradicional. Parece a 40 segundos, minha rima é atemporal. É temporal, eu vou trazendo temporal. Vou fazendo a rima boa, cê sabe, no instrumental. O cara aqui já tá moscando a temporal. Eu trago temporal, já que eu sou atleta contemporâneo. Será que você pega? Será que você agrega? É certo que esse cara rimando aqui que é hip hop. Se sente comigo, você sente dor do candy shop. Você é boy, você só fica em shop. É um lock, então mano, é isso que agora você vai correr. Você vai tomar pinote, isso é headshot. Você sabe, mano, agora que perpetua. Guerreiro, tô rimando, mano, eu tô aqui na rua. Porque esse cara aqui é um dos meus freguês. Você vai perder pra um cara que não rima vários meses. Certo, família? Por ordem de rima, votação. Quem gostou das rimas do Veneno, barulho? Registrei. Quem gostou das rimas do Guidaço, barulho? Eu vou pedir mais um só pra firmar, fechou? Barulho pro Veneno! Barulho pro Guidaço! Por vocês, 1-0, Guidaço! Mas nem tudo está perdido, porque tudo que vai, volta! E quem terminou? Começa! E aí, DJ, solta lá, meu filho! E aí? Aí, é beat autoral do moleque, filho, esquece! Aê, aê! Posso puxar aqui, ó? É aqui, não! Vem, muda a camisa com o olho estampado na meditando e um boot mil grau. Mata ele na central, mata ele na... Vem, muda a camisa com o olho estampado na meditando e um boot mil grau. Mata ele na central, mata ele na central. E vem! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Demorou, deixa eu começar nessa batida. Quando eu começo, cê sabe, meu mano, que agora cê chega, cê perde sua vida. Mano, infelizmente, você quer rimar, você quer intriga. Eu me sinto até Marco Reus. Essa porra aqui é minha Champions League. Deu pra ver que você sai perdendo, mano. Vou desenvolvendo, matando veneno. Você pode tentar fazer rima, mas infelizmente, mano, o pensamento é pequeno. Mano, você pode tentar fazer verso comigo, meu mano. Cê sabe, cê não é bacana. Borussia Dortmund, você toma ficada porque eu sou uma abelha africana. É letal, você vai tomar um pau, na moral. Você sabe, na frente da central. Certo que agora, mano, você pode tentar fazer rima comigo, meu mano, no instrumental. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Cê falou no seu improvisado que era Marco Reus e ficou denotado. No campo eu fiz só Marco Reus, só não tenho a bola de ouro porque a vida tem lesionado. Entendeu qual que foi, meu mano? Eu sempre tô machucado. Quando não sou, quando eu entro em campo, o rival fica frustrado. Sabe que não vai ganhar esse jogo, sabe que nessa base eu me envolvo. Veneno vem com esse motor de bobo e eu te mato na frente do povo. Aí, meu mano, eu me habilito, com você eu não me identifico. Sou branco, mas não sou branco de chope. Se eu vou no shopping é pra fazer pico. Tá entendendo qual que é, meu mano, e você não convém. Eu vou fazer um drink com seu sangue e hoje o pica de barman. Mas tudo bem, meu mano, não vai entender, freestyle instantâneo. Posso fazer o bico de garçom, servir pra toda essa plateia, seu crânio. Terceiro! Ah, moleque, terceiro round, tio. Aê, você já tá ligado, né? Se vocês pediram o terceiro round, vocês terão. Só que aí, tudo que vai, volta. Então, geral, levanta a mão, vem com a vibe, certo? E aí, DJ, quem começa? Guidaço, começa? Aí, família, todo mundo com a mão pra cima mesmo, tá ligado? Quem puder. Yeah.
É assim, ó. Vida longa, o underground, que não agrada contratante. O que vocês querem ver? Tomar o veneno é igual pular sem corda de um bungee jump. Dele vai escorrer. Yeah. Na contagem, freestyle 3, 2, 1. Isso perpetua, você sabe, mano, quando eu tô rimando nessa porra que eu virei rua. Você é garçom, você vai perder embora, a caixinha não é sua. Calma, meu mano, você sabe quando eu tô rimando, maluco, eu já vou além. Você é barman, hoje você vai perder e vai chorar no barman. Cê não entendeu, meu mano, a minha rima vai ser a sua queda. Ele não vai dar a gorjeta, é aqueles boizão que age na soberba. Tinha falado que eu era, não entendi qual que foi. Eu fiz uma adição e uma subtração. Já ele mesmo na rima fez contradição. Como não vou dar a gorjeta, muita treta. Você sabe, mano, rimando, eu vou avante. Guilherme aqui é o plano mirabolante. Eu não dou gorjeta porque eu trampo no restaurante. Tranquilidade, meu parceiro, sabe que agora, meu parceiro, agora vou te explicar. Restaurante da Dona Florinda, então chamo Chaves pra você não ter colher de chá. Tudo bem, não. Tem colher de chá, mas cê sabe que na rima, meu mano, eu engatilho. O seu plano é mirabolante, meu plano é mirassol. Porque eu sempre tô mirando onde tem brilho. Mas isso, meu mano, se eu explicar, cê não entende, você manda mal. Onde que eu vou esconder o cadáver? Já sei, o milharal. O milharal, esse é o trilho. Eu rimando, eu sou pai, cê é filho. Você é o sol, cê tá atrás do brilho. Sou mancha, tô ofuscando seu brilho. Mano, isso aqui deu pra ver. Certo que agora você tá moscando. Hoje eu te bato, você é que nem tem pensando. Pensamento mercuriano. Tudo bem, é pais e filhos nesse conteúdo. Pai, muito obrigado por nada. Mãe, prometo cê vai ter tudo. Filho, eu sei que eu tenho sido um filho ingrato. Mano, não fiz oração, por isso que eu venho na pura raiva esse comédio mato. Já eu também agradeço, meu pai. Você sabe, mano, isso depois. Pai, muito obrigado pro meu filho. Eu vou ser o pai que você não foi. Mano, isso que é diferente. Deu dando, mano, pra você entender. Cê não foi aqui, eu vou assim. Porque, mano, pra você é finitinho. Cê percebeu o que esse cara falou? Na levada que me acompanha. Você é diferente pro meu filho. Meu pai também falou isso pra minha mãe. Mano! Sinceramente, esse mano eu apago. E ele vai sentir o afago. É diferença, nós tem atitude. Mas tem uns comédia que só tem diálogo. Tenha calma, moreno. Cê é louco. Aí, votação certo, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Gui da Sul, barulho? Registrado. Quem pensa diferente acha que o veneno passou pra próxima fase, barulho? Por vocês, 2-1, veneno. Veneno tá na próxima fase. Barulho pros MCs.